Diário do Académico. Bem-vindos ao Diário do Académico. Iniciamos mais um diário com a habitual apresentação dos destaques desta edição. Jogo frente ao Beira-Mar resulta num empate a zero. Gabriel Couto é mais um reforço confirmado para o Académico de Viseu. E ainda o jogo frente ao Desportivo de Chaves. Resultou num empate a partida frente ao Beira-Mar a contar para a jornada 23 da 2ª Liga Profissional de Clubes. Separadas por apenas 2 pontos, ambas as equipas entraram com o objetivo de garantir a conquista de um resultado favorável. Nos primeiros 45 minutos, o Académico de Viseu dominou dentro das 4 linhas, mas sem conseguir chegar ao golo, já que pela frente tinha um Beira-Mar atento que fez questão de impedir que surgisse qualquer situação de perigo. Logo aos 5 minutos, Tiago Almeida, da formação academista, remata para fora e aos 15, Luizinho vê o seu remate ser cortado por um defesa da equipa aveirense. O jogo seguiu para a segunda parte sem qualquer golo e com Tomé a sair lesionado aos 36 minutos, sendo substituído por Tiago Costa. Destaque ainda para Clayton e Eriksen, que antes do intervalo podiam ter colocado o Académico em vantagem, mas em ambas as situações a bola acabou por ir para fora. Na segunda parte do encontro, o Beira-Mar vê-se reduzido a 10 jogadores devido à expulsão de Anderson, que aos 66 minutos vê o segundo amarelo. Pouco depois, aos 75 minutos, Fábio Veríssimo entende que Diego Tavares agrediu Sandro Lima, mostrando vermelho direto ao jogador do Beira-Mar, que ficou reduzido a 9 jogadores. Com 2 expulsões na equipa adversária, a formação de Ricardo Schell poderia ter saído em vantagem por superioridade numérica, mas mais uma vez a defesa dos aveirenses impedir que a bola passasse. O empate a zero manteve-se até ao final do jogo, com ambas as equipas a somarem um ponto. Passamos então pelo quadro das classificações dos restantes jogos correspondentes à jornada 23 da 2ª Liga. Sporting B 0, Braga B 0, Tondela 1, Friamund 1, Atlético 3, Olhanense 2, Leixões 1, Portimonense 0, Trofense 2, Desportivo das Aves 2, Guimarães B 4, Benfica B 1, Oliveirense 2, Chaves 1, Feirense 1, Farense 1, União da Madeira 0, Oriental 0, Porto B 3, Marítimo B 1. Nota ainda para o jogo Sporting da Covilhã Santa Clara, que foi adiado para o dia 28 de janeiro às 15 horas. Gabriel Couto está de regresso à equipa do Académico de Viseu. O médio, que foi apresentado ainda na pré-época como jogador academista, acabou por sair mesmo antes de iniciar a época rumo ao clube do Chipre, Nea Salamis, onde permaneceu por um tempo relativamente curto. Formado em Santa Maria da Feira, no Fiéis, Gabi passou ainda pelo Feirense, Santa Clara, Sporting da Covilhã e Aroca. Era jogador do Penafiel quando a equipa subiu à Primeira Liga Portuguesa na época 2013-2014. O jogador de 33 anos volta agora à cidade de Viseu, revelando que regressa com mais experiência depois de ter estado num clube estrangeiro e com a convicção de que ainda é possível a subida do clube academista. Gabi Couto é assim o segundo reforço a ser apresentado oficialmente pela direção do Académico de Viseu, que anunciou ainda a já esperada saída de João Coimbra para o Rapid de Bucareste. O Chaves é o próximo adversário da equipa do Ricardo Schell. O jogo correspondente à 24ª jornada da 2ª Liga está agendado para domingo, dia 25 de janeiro, às 15 horas, no Estádio Municipal do Fontelo. Atualmente o Chaves ocupa a posição 6 da tabela classificativa, com 37 pontos, mais 8 que o Académico de Viseu. E chega assim ao fim mais um diário relativo ao Académico de Viseu Futebol Clube, na Estação Diária. Iremos voltar à antena dentro de aproximadamente uma hora. Diário do Académico.